é entendimento comum que todo e qualquer serviço de informação e segurança do Estado tem pela sua natureza, em princípio, como missão, a busca incessante, processamento e fornecimento de informações credíveis e relevantes para um país. Trata-se de reunir dados de vital importância de países, de organizações e até de indivíduos, de modo a permitir que o Estado possa adotar medidas contra ameaças, salvaguardando o seu interesse e a segurança nacionais. Nesta ordem de ideias, o objetivo último dos serviços de inteligência de qualquer país é o de prevenir situações que destruam ou ameacem a segurança do Estado, tais como crimes de colarinho branco, branqueamento de capitais, tráfico de seres humanos, tráfico de drogas, tráfico de influência e ameaças à segurança do Estado, espionagem económica, terrorismo transnacional, cibercriminalidade, tráfico internacional de armas, fundamentalismo religioso, migrações ilegais, entre tantas outras. Minhas senhoras e meus senhores, os procedimentos e métodos tendentes a alcançar estes objetivos devem, efetivamente, estar estreitamente alinhados às regras do Estado Democrático e de Direito, plamados na Constituição em vigor na República de Angola. Ou seja, em circunstância alguma, os serviços de inteligência do Estado angolano devem, no exercício das suas funções, pôr em causa os direitos, as liberdades, as garantias dos cidadãos constitucionalmente consagrados e protegidos. Contudo, temos de ser realistas e afirmar que os serviços de inteligência angolanos não têm atuado nos marcos da Constituição e das leis e da ética republicana. Urge trazer à lei e ao direito o funcionamento destes tão importantes órgãos para o normal funcionamento do nosso Estado. A realidade atual mostra que os serviços de informação e segurança do Estado se desviam muitas vezes do objeto e amplitude da sua missão. Uma observação judiciosa feita ao longo dos anos permite-nos concluir que entre os métodos utilizados pelos serviços de inteligência angolanos prefiguram, nomeadamente, os seguintes. Vigilância exercida de forma ilegal e permanente de figuras políticas, de formações político-partidárias da oposição, chegando a ser, em inúmeros casos, bastante agressiva e invasiva. Vigilância dos cidadãos, em geral, frequentemente sem causa aparente, exercida por observação física, devassa dos correios eletrónicos, devassa dos telefones pessoais.